pegou essa faca aqui pra matar ele? Oxe, eu peguei essa faca e eu acho que já tava na minha intenção. Eu saí correndo. Aí eu saí correndo, já passei correndo pelo mato. Aí eu passei pelo mato, eu já tomei essa faca, já peguei, foi ela. Pra me defender, porque veio um zerado, tá bom. E o cara que tava dando em cima da minha mulher, pô, e falando que eu que era pé de pano que se chateou. O cara tava dando em cima da tua mulher, pô, e veio com papo falando que eu era pé de pano. Nicole, estamos aqui na 15ª DP, onde a equipe do 3º BPESC prenderam aí dois elementos, o via de fato. Um deles tava com a faca tipo peixeira. E o outro estava com portal. Nós estávamos fazendo patrulhamento aí na área da Ceilândia, quando fomos informados aí pelo motoqueiro, segundo o motoqueiro, na próxima escola classe 08, localizada aí na QNN7, tinha dois elementos aí, um tentando matar o outro. Imediatamente deslocamos para o endereço por ele citado, e ao chegar lá conseguimos abordar um elemento aí com a faca, que mais parece uma espada, como vocês podem ver aí no vídeo, aí, mais parece uma espada. Eu perguntei o porquê de ele estar com aquela espada e, segundo ele, era para se defender, que tinha uma turma querendo matar ele. Um dos homens aí ficou bastante machucado, né, subtenente? Ficou com o pé sangrando aí, né? É verdade, um dele lá tá mancando lá, segundo informações dele aí, ele foi agredido pelos amigos do rapaz que estava com o portal aí. Chamou a atenção da equipe do 3º BPS que um deles tem até passagem por tentativa de homicídio, né, Sub? É verdade, um deles aí acabou nos informando que já tem passagem por tentativa de homicídio, o tráfico de droga, o outro também nos afirmou que tem passagem por Maria da Penha e também por uso e porte de droga. O cara que tava dando em cima da minha mulher, pô, e falando que eu que era pé de pano que se chateou. O cara tava dando em cima da tua mulher, e veio com papo falando que eu era pé de pano. Seria mais homicídio na área da Ceilândia aí, por causa de ciúme. Um falou que mexeu com a mulher do outro, o outro disse que não mexeu. Então ficou esse disse me disse aí. Mas graças a Deus a Polícia Militar chegou a tempo aí de impedir esse homicídio aí.